doido, né? Três chaves coloridas. Eu não faço ideia de. Eu só encontrei. O que essa banheira tá fazendo aqui? Sei lá, mano. Você não tô. Que porra apareceu na minha tela? Jogo que você gasta uma vez e fica jogando lá. Coisa linda. Esse jogo daqui você gasta dinheiro e você não sente. Você gastou 100 conto no mês passado, você não lembra. Porque agora tem outro bonequinho mais bonito aqui. Ele tem uma mecha azul na porra do cabelo vermelho dele. E ele taca fogo pelo cu. Aí tu quer comprar o porra do boneco e taca fogo pelo cu porque o outro só tacava gelo pelo pinto. É literalmente isso. E você nem sente que você gasta no dinheiro. Que mais você quer que eu... Que é isso, mano? O cara tem 8 metros de altura? What the fuck? É meu, vou pegar esse bagulho. Desentope ela, Crebinho! Eu vou desentope. Eu encarrei o bagulho que. Olha, 2 contra 1, que pensei, mano! Ai, não, vai. Revive! Vem cá que eu vou te dar um porradão agora, vem aqui! Ô, já é pra abrir o jogo ou não? Eu já abri o jogo aqui. Eu já abri ele. Cadê tá o... alto? Como é que eu baixo? Muito obrigado. Eu abri o monstro. Ai, cara, eu vou jogar pra baixo, foda-se. Cara, não! Ô, cara! Aê! Larga essa porra! Larga! Larga eu! Larga eu, demônio! Larga eu, demônio! Você vai morrer junto comigo! Solta, velho! Me solta, mano! Eu vou falar pra minha mãe, você tá fudido! Me solta! Não vou soltar! Não vou, não! Vai morrer junto, Gabinho! Se matem juntos! Não! Gabinho! Se matem juntos! Se matem juntos! Olha a outra pulando sozinha! Amo, seu Prometeu! Oi? Como você voou? Como você voou? Oui, oui, oui. Como estás? Abajur, mon amour? Ah, oui, não, oui. Nem fuderam. Pera aí, fala de novo. De novo? Não, não pode ser. O cara tá falando em espanhol, é isso mesmo? Não pode ser, não. O cara não mandou um como estás, mano. Que passa? Fala, manito, beleza? Como tá? Tô bem, mano. Tu fala espanhol também? Só um piquito, um pocotito. Ah, não é problema, mano. Só abre um pouquinho também. Vou fechar, me fechar com todo mundo aqui na elétrica. Ai, vou ficar de boa, velho. Porra, tava no meio da minha tomografia, mano. O que que rolou? Não, tava ali fazendo raio-x no corpo. Onde que você achou o corpo? Ih, fui eu que achei? Sim! Ah, que isso, mané? Que aí é foda! Essa, aí tá vendo? É como? Pega a porra da arma! Pega a porra da arma!
Eu vi o cara na janela, irmão. Pega a arma, velho. Qualquer coisa eu faço mais carne pra nós. Tem carne comida aqui. Tá acabando, hein? Vamos ter que pescar umas palombetas. Não fala, não fala. Você, eita. Porra. Puta que pariu. Ó, põe no botico, BT. Vai sumir aí, você tirou tudo. Mas e daí se me derem um tiro, pra fazer a cirurgia de tirar a bala é uns 20 mil? Que isso? Foi eu? Meu Deus, a polícia do Brasil tá bem preparada, né? Vocês caem que nem dominó? GC quebrada. Ah, quebade? Que cê quebade? Que cê quebade? Quebade, Frank, quebade, posto de gasolina. Quebade. Que mais? Quebade som alto, quebade corta giro. Ah, gente, conhecer pá, gente, conhecer pá. Corta giro. Ui, ui, ui. Por que vocês chamaram esse moleque aí, velho? Foi mal, mano. Ratão. Diego é criança, mas essa porra não é criança, não é seu demônio. Cadê meu presente? Tu não tem pai nem mãe, moleque, na moral. Eu quero um mini droninho com a bomba colada nele. Vou botar um mini droninho com a bomba colada, você sabe aonde. Moleque, na moral, não tira minha paciência, não. Você botou Coca-Cola, eu acho. Dá pra mim um presente, tio Ratão. Você tem um monte de droninho aí. Você imprimiu um monte de coisa na impressora 3D. Dá um presente pra mim aí, um boneco, alguma coisa de presente. Depois a gente conversa. Depois a gente conversa. Imprime uma rasteirinha da Azaleia pra ele dar pra mãezinha dele. Não, se você não der presente, não tem problema. Eu tenho o telefone de um cara aqui que sabe dar uns strike nos canal brabo demais. Eu vou mandar uma mensagem pra ele aqui. What the fuck? Sai, irmão! Véia ordinária! Tá gritando o quê? O que que ele tá gritando? Cavalo? Cavalo! Toda hora eu escuto cavalo e na rima eu não remelo. Aqui também tá com a gente humano, Lúcio Zero. Cavalo? Eu cavalo. Ouvi mais uma vez. E vamos chegando mais uma partida pra vocês. Oh! A Tatá Nandinho, uou! Oh! Tatá Ô, não tô vendo nada de suspeito nesse quarto aí, Thiagão. Você tá tirando uma selfie? Eu tava do lado de fora da casa e ela fez no meu ouvido, do lado de fora da casa. Você não tá seguro, meu amigo. Ah, não. É sério, eu tava na porta, eu saí da casa porque eu tava com medo e ela falou no meu ouvido. Então é o seguinte, ela gemeu duas vezes no meu ouvido.